aí, check-in feito. Bora. Isso aí, já passamos a segurança, agora estamos dentro do aeroporto. Prontito per viaggio. Bora viajar. Two front doors. Emergency pet parkings will help you find your way to the exits. For additional safety information, including emergency exits, location and other question procedures. Automaticamente puxando o cordão com a pega vermelha ou soprando no tubo lateral de enchimento. O coletor depois de For the life jacket, reflect automatically.